E aí galera, eu me chamo Bia. Eu me chamo Nicolas. E hoje estamos trazendo pra vocês, nessa pegada de Sonic. True. Durante toda essa semana, e eu acho que a semana anterior também. Verdade, verdade. Gente, estamos trazendo algo de Sonic aqui no canal, né? E hoje é a vez desse sonzão aqui. O Ninja, tá? O I am God. I'm God. I'm God. Galera. Corta essa parte do meu inglês. Não, não. Não, não. É isso mesmo. Meu inglês é péssimo. Cara, Sonic.exe. Cream. Pasta. É, X, é X. É porque é ponto EXE mesmo. Ponto EXE. É. Cream, tá. Mano, Cream Pasta, a gente tá por fora total dessa parada, tá? Porque normalmente o que a gente vê desse rolê aqui é muito do canal do EWIP, mas até então não vimos nada do universo do Sonic. A gente viu do My Little Pony, a gente viu Bob do Bob Esponja. Esponja, mas desse daqui não. Aproveite e já deixa aí no canal, tá, exato, galera? Se vocês querem que a gente traga algum AU de Sonic, nossa, isso ia ser muito foda. Então deixa aí no canal, tá, deixa bom? Deixa o link pra ajudar. Deixa o link, porque às vezes você só digita, e aí eu vou atrás, aí tem vários vídeos. E nem sempre é o que vocês recomendam. Então, mano, deixa o link pra ajudar, beleza? Então, mano, sem perda de tempo, vamos entender o que é esse Sonic. Ponto EXE, simbora. Aproveita e escreve aqui no canal, se você não é inscrito. Deixa um like, que ajuda muito. Nos acompanha na Twitch, tem live todos os dias 18. E hype aí, esse hype vídeo, galera, ajuda nós. Partiu pro React. Então, galera, bora começar. O link do vídeo original tá na descrição e já vou dizendo aqui. Iremos começar a assistir o Sonic X em live, tá? É verdade. Então, não perca a nossa programação. É verdade. Tem sempre lá na Twitch, a gente posta na comunidade isso. Aqui do YouTube. Lá sempre no nosso Discord. Tempo, então, exato. É isso. Bora nós. Ó! Oh. É do mal? É do mal? I'm God. O prelúdio da dor e do caos me tornaram em alguém tão mal. Por isso se transformou. Corrompido estou. Angry Hill, onde tudo aconteceu. Essa cara tenho, tá com medo. Quer brincar de se esconder? Então vai que eu vou te achar. Meu Deus! Eu não sou mais o mesmo de antes. Sou a evolução do que vocês vão conhecer. Tá. A brincadeira acabou. Pois apareceu o Sonic e bom de ver. Porque eu sou o demônio da velocidade. Minha forma mais forte no ar que me bate. Executando bichos, monstros e seus lados. E por toda a Grey Hills agora vou caçar. Melhor vocês três começarem a rezar. Darei uma chance para escapar. Mas já tá decidido que eu vou te encontrar. Controlar isso mais rápido ninguém pode. You wanna play with me? I am God. Massa. Por que não se aproxima do seu velho amigo? Ora, não tenha medo, será divertido. Quando eu te disser, cara, meu Deus! Deus. Caraca! Você vai ser o próximo que eu vou te lacerar. Seus toques não me acertam, facinho de desviar. Não existe uma maneira que eu fará me derrotar. Então que comece as matanças. Tiro suas esperanças. Você anseia a vingança, mas vai cair pela ganância. O ato 3 se inicia. Robotnik que vai perder sua vida. Não era você que queria me enfrentar. Agora tá correndo, olha só que diria. Pois você é o único que agora entendeu que não é capaz de vencer. Alcançar será seu final. Mano, eu sou a verdadeira encarnação do mal. Porque eu sou o demônio da velocidade. Minha forma mais forte no ar que me faz. Enquanto do
Caraca. Ah, agora eu quero saber, velho. Agora eu quero saber que aula é essa. Cara, é mais pesado do que eu imaginava que iria ser. Mano, ele matou o melhor amigo dele, né? Cara, o negócio é que ele não fez só isso. Ele pegou e colocou a cabeça dele na estaca, velho. Gente, é pesadíssimo. Cara... Mano, assim, não mostrou. Tipo assim, porque mostrou que o Tails foi de arrasta e mostrou que o robô de Nick foi de arrasta, mas não mostrou o Knuckles. Será que o Knuckles é o único que seria capaz de parar ele nesse estado de Deus? Cara, eu não sei. Tipo assim, até pelo menos na música aqui do Ninja, né? Eu acho que deve ter contado. É porque, mano, a AU é complicado. Galera, a gente chama de AU, tá? Porque é independente, é outro universo, é um universo alternativo. A gente entende que tem Creepypasta, tem AU, tem até outro nome aí que eu esqueci o nome, que vocês até corrigem a gente, mas, mano, pra gente é outro universo, então a gente fala desse jeito, tá? Então, por favor, nos entenda. Porque até então, o que deu pra entender aqui foi, aconteceu isso tudo, mas pelo que a gente entende mais ou menos, é sempre dividido muito, né? Tem um pouquinho aqui, tem um pouquinho acolá, tem um pouquinho aqui. Sai isso, por partes. E isso quando o autor consegue terminar, né? Porque nem todos os fãs gostam, né? Verdade. Quando mexe com a sua Exatamente. Obra. Às vezes a galera não consegue nem terminar a história. Exatamente. Né? Então eu acho que o Ninja, ele conseguiu pegar tudo que tinha e eu acho que não Pelo menos teve... na época. Exatamente. Eu acho que não teve, assim, tá? O final do Knuckles, porque o que aparentou na música é que ele vai lutar, mas não tem desfecho. E aí, se tiver outro som de algum outro artista que a gente ainda não... Exatamente. Tem, enfim, são muitas músicas, né, galera? Exato. Então, se tem algum artista aí que tem um som de Sonic ou qualquer outro que você queira que a gente veja aqui no canal, vocês deixem nos comentários, tá? Exatamente. Que o máximo de coisa de Sonic que a gente puder trazer antes de assistir esse terceiro filme, a gente vai trazer, beleza? Exato. Ninja, parabéns. Parabéns. Som muito irado, principalmente nessas partes que foram mais pesadas, do scream, do grito... E de toda essa parte que quando deu e quando foi pra entrar, né, no ataque e tudo mais, ficou bacana porque deu aquele medinho. Não vou mentir, principalmente por conta das imagens. Então, galera, é isso. A gente tá ficando por agora e... Até a próxima.